Uma história dos arquivos da arquivologia e mesmo das teorias e práticas que se desenvolveram para a consolidação do saber arquivístico, muitos já o fizeram antes, e melhor. Pretende-se aqui contextualizar por meio da revisão de literatura as condições para que o conceito de gestão de documentos viesse a se impor como uma renovação epistemológica, o documento ou ainda. A informação registrada sempre foi o instrumento de base do registro das ações de todas as administrações, ao longo de sua produção e utilização pelas mais diversas sociedades e civilizações. Épocas e regimes, entretanto, basta reconhecer que os documentos serviram e servem tanto para a comprovação dos direitos e para o exercício do poder como para o registro da memória. Uma revisão de literatura mostra-se, num primeiro momento, como um grande mosaico. Onde aquele que está revisitando outros autores busca nas citações e referências a chancela para a apresentação do enunciado e para avalizar o discurso. Que começam a deixar justamente de serem próprios para que, no processo de consolidação dos fundamentos teóricos metodológicos, encontre identificação e reconhecimento no campo científico desse saber. Os Estados Unidos, entre outros países anglo-saxônicos, são considerados pioneiros, desde os anos 1940, na elaboração do conceito de gestão de documentos, Recordes Management, cuja ótica, inicialmente, era nitidamente mais administrativa e econômica do que arquivística, uma vez que se tratava, essencialmente, de otimizar o funcionamento da administração. Do início do século XIX até os finais da Guerra Civil, em 1865, os Estados Unidos não apresentavam muitos problemas com relação ao armazenamento e conservação dos documentos públicos. A partir de então e durante as décadas iniciais do século XX, corre um crescimento vertiginoso da documentação em virtude da proibição legal de destruí-la, que em virtude dessa situação, comissões foram criadas, atividades censitárias foram desenvolvidas e atos legislativos foram expedidos, visando autorizar a eliminação de documentos. Estudar procedimentos de aplicação das técnicas da administração moderna ao governo federal, recensear o volume de documentos acumulados nas agências federais. Bem como autorizar a construção de um edifício para o Arquivo Nacional, tais princípios como o planejamento, o controle e a supervisão da execução, a padronização dos procedimentos. A divisão e especialização do trabalho e a capacitação dos trabalhadores visavam alcançar os benefícios e as vantagens propaladas por aqueles qualificativos na modernização do processo administrativo. A função da gestão de documentos e arquivos nos sistemas nacionais de informação, no qual o autor descreve as fases e os elementos que, que compõem um programa de gestão de documentos, que devem conduzir com economia e eficácia o ciclo vital dos documentos, bem como formular os níveis de implantação desse programa, ao defender esse posicionamento. Holds assinala que bons arquivos dependem em grande medida de bons programas de gestão de documentos. Já que somente estes podem garantir que os documentos de valor permanente sejam produzidos em materiais duráveis, sejam organizados de modo que possam ser encontrados facilmente. Sejam cuidados adequadamente durante o período ativo de sua existência, sejam registrados, avaliados e recolhidos aos arquivos que em um outro estudo desse programa. Evans, 1979, propunha que a racionalização da criação, manutenção, uso e eliminação de documentos. Deveria observar que cada arquivo, nacional ou governamental, reflete-se tradições e práticas.